bolas posicionadas, valendo. Globo carregado, embaralhando, 10 bolas numeradas de 0 a 9. Sorteio do número correspondente à coluna número 1. Bola marrom, número 4. Bola no suporte, o globo sendo identificado para o sorteio do número correspondente à coluna número 2. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando, 10 bolas numeradas de 0 a 9. Você ganha prêmio a partir de 3 acertos. Bola cinza, número 8. Agora passaremos ao sorteio do número correspondente à coluna número 3. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. O globo girando, você chamando, a sorte chegando. Bola laranja, número 9, com o traço diferenciador abaixo do número. Agora sortearemos o número correspondente à coluna número 4. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Na sequência tem dupla cena. Bola branca, número 0. Vamos seguir sorteando, agora passaremos ao sorteio do número correspondente à coluna número 5. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Já foi realizado o sorteio da quina, agora você conferindo o Super 7. Bola azul, número 5. Miriam, nossa garota da sorte, apresentando, você conferindo aí. E agora, sortearemos o número correspondente à coluna número 6. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Os sorteios do Super 7 ocorrem às segundas, quartas e sextas. Bola amarela, número 2. Tudo pronto para o sorteio do número correspondente à última coluna, a coluna de número 7. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. O prêmio está acumulado, pode sair para você, hein? Já pensou? Boa sorte. Bola cinza, número 8. Obrigado, Miriam. Vamos conferir os números sorteados no concurso 612 do Super 7. Confira comigo. Na coluna 1, 4. Coluna 2, 8. Coluna 3, 9. Coluna 4, 0. Coluna 5, número 5. Coluna 6, 2. E coluna 7, número 8. As auditoras confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Após a apuração, você vai poder saber de onde são as apostas premiadas ou se o prêmio está acumulado acessando loterias.caixa.gov.br.